Lindo, lindo, lindo. Boa, hein? Tá feliz, velho? Muito. Agora é só pegar as panelas. Tá bom? Esse aqui vai ser tudo aqui. Ó. Esse pulou aqui, vai aqui. Esse pulou combinado. A vista. Olha a vista. O gancho está dentro daqui. Olha essa vista aqui. Ó. Aqui. Tá vendo? Olha a galera que fez esse choque. Também fez minha piscina. É, olha a piscina, gente. Com a vista, a capela, a piscina. Qual é o grande problema que você recebe muita gente? Lavar. Lavar os pratos, lavar os talheres, lavar os copos. Então, na minha querida, eu vou botar uma máquina de lavagem industrial. Dessa aí. Tem uma golf clean. Clean, limpo, hein? Profissional, clean. É, vai ser uma delícia de poder até isso. Você imagina, recebe 30, pensa aqui, essa casa para fazer ela 30 pessoas. Tá? Então imagina botar a luz dentro, motor, 5 minutos já está tudo limpo, tudo seca, ela seca.